Fala galera, salve salve dos W96 na hora. Mais um vídeo se iniciando, saindo aqui do meu ponto de trabalho. Esse prédio aqui que vocês estão vendo aí atrás já tá em fase final aí. Fizemos a reforma, a pintura. E estamos fazendo uns ajustes aí na área de rapel. Alpinista, né? E eu sou um dos colaboradores aí, alpinista, que tô aí nessa parte aí, né? Então essa é a melhor parte do dia, que é ir embora, né? Pra casa, descansar. Graças a Deus, mais um dia finalizado. Quem trabalha nessa área de rapel sabe que não é fácil. É um serviço de alto risco. Tenho consciência disso. Um serviço muito perigoso, envolve muita coisa também. Não é só você fazer o serviço, executar o trabalho, mas envolve resistência física, envolve psicológico, mental, né? Então você tem que saber administrar todos esses pontos, né? No dia a dia. Para que você possa também fazer tanto a produção do serviço e chegar em casa estável, né? Com a mente boa, tranquilo. E não deixar afetar aí o psicológico também, né? Porque tem um pico de adrenalina, né? Sobe e tal. Tem um medo, né? Porque muitos falam, né? Poxa, tu trabalha aí a tantos metros de altura, pendurado, tu é maluco e tal. Galera, acredito eu que todo mundo tem um ponto X de coragem e atitude, né? Acredito que todo mundo tem isso, mas vai depender de cada um, né? Vai de pessoa por pessoa. Não é que eu gosto de adrenalina, mas foi o que eu optei de fazer, né? Foi o meio da oportunidade que surgiu lá na hora, então eu peguei e resolvi abraçar essa oportunidade. Então gerou um pouco mais de recurso, né? Lógico. E encarei o desafio, né? Então é isso, né? E meu dia a dia, minha rotina é essa de fazer nenhum trampo de alto risco. Sempre agradecendo a Deus também, né? Por cada dia, cada oportunidade. E bola pra frente, marcha. É o que tá mantendo minhas contas. É o que tá me mantendo de pé. É o que eu tô conseguindo realizar os meus sonhos, né? E é isso, né? Não é lá esses dinheiro todo, não, mas graças a Deus tá dando pra manter, né? Todos os meus recursos. Então é isso, galera. Ah, lembrando, galera, chega junto aí, deixa um likezão, fortalece, beleza? Vai estar me ajudando aí. Tamo na reta aí já, prestes a bater 2.000 inscritos. E tamo na meta também, buscando a monetização aqui do canal, beleza? Então deixa aquele like lá, fortalece, beleza, o canal. Lembrando aqui que alguns já sabem, todo dia essa é a minha rotina do meu serviço para rodoviária. São em média de 6 quilômetros. Então todo dia eu faço essa caminhada, já tem bastante tempo. Muitos aí já sabem, para quem acompanha aqui no canal. E também lembrando aqui, galera, que teve outras pessoas que perguntaram: e aí, Willis? E o novo quadro lá, Papo de Camarada e tal, como é que fica? Galera, devido à minha rotina de trabalho, não é que é impossível, mas tô trabalhando aí bastante pra pegar tanto recurso financeiro pra bolar um projeto melhor, com equipamentos top, um local também, tem que ter um local específico.
E lá em casa, lá é apartamento, então é muito pequeno e o projeto que a gente quer fazer não dá para receber a demanda de convidados ali, entendeu? Então, no caso lá eu ia fazer no quarto, só que o quarto é muito pequeno e lá eu tinha que utilizar ele para fazer um estúdio, né? Para fazer um quadro do podcast e tal. Só que para isso tem que ter. Então assim, o básico que eu tenho dá para fazer o quadro. Só que eu também preciso de tempo. Devido ao meu horário de serviço, estou chegando muito tarde. Tô chegando quase 9 horas da noite em casa. Eu levanto 4:30 da manhã e chego quase 9 horas da noite em casa. Olha só a minha rotina. Então, fica pesado. E as outras demais pessoas que a gente vem trazendo parceiros, vem trazendo convidados, buscando novos conhecimentos, novas amizades, fica também. Eles têm os seus projetos, têm os seus afazeres, então meio que o horário um pouco não bate. Então, no decorrer da semana, fica difícil de fazer o projeto, mas. O projeto a gente já deu início, falta só mais aperfeiçoar mais, saca? Mas já deu certo. Eu acredito, tenho essa convicção. Tem pessoas aí que tá me auxiliando, me ajudando aí nesse projeto. E eu sei que, e tenho certeza que eu posso contar com essas pessoas. E é isso. Aquilo que era um sonho, aquilo que era um projeto, ele saiu do papel. Até então que eu lancei o primeiro vídeo aí. Não foi aquela imagem 4K e tal, mas conseguimos fazer, muitas pessoas gostaram do conteúdo, despertou muitos ali. Muita galera me manda mensagem aí, mano. Que dia vai mandar lá o papo de camarada e tal. Falei, calma, calma. Tudo é um processo. Vai chegar o dia certo, relaxa. Então assim, tô estudando aí a plataforma pra isso, entendeu? Mas seja feita a vontade de Deus, né? E um passo de cada vez. E também indo nessa marcha. Beleza, galera? Então assim, conto com todos vocês aí. Conto com a ajuda de vocês mesmo, galera, de coração. Agradeço a cada um inscrito aí. A cada pessoa que vem chegando aí, vem agregando no canal, de certo ponto. Tem muitas pessoas que não acreditam, não dá credibilidade. Tem muitos que me chamam de louco. Ah, mano, todo dia tu grava, tu faz isso, tu faz aquilo. Mano, sempre quando eu tenho um horário vago, ali que eu tenho oportunidade, eu gravo mesmo. Entendeu? Tô acreditando aí nessa monetização. Entendeu? E isso é um trabalho. Queira ou não queira, eu tô trabalhando pra isso. Então, vão chamar de louco? Pode chamar, não tô nem aí. Já fiz coisa pior aí, no sentido de louco. Entendeu? Mas eu não ligo com o que o povo fala. Pode chamar de doido mesmo, dá nada. Tô indo no meu corre aí, na humildade e prosseguindo na fé. E é isso. Beleza? Deixa o likezão aí, galera. Fortalece aí. Se inscreve aí no canal. E é nóis. A caminhada aqui tá tensa, já tá um pouco escuro. Vou finalizar o vídeo. E até a próxima, beleza? Falou, um forte abraço.